Pessoal, no vídeo de hoje a gente vem mostrar aqui uma solução. A gente vem trazer aqui para vocês uma solução para aumentar a velocidade do carregamento do seu aparelho. É claro que existem várias formas de estar se fazendo isso. Se você tem um carregador turbo ou um carregador simples, a gente vai mostrar aqui que realmente esse método funciona. Mas o interessante é que você deixe o feedback aqui nos comentários para ver se no seu aparelho, no seu modelo de aparelho, esse método funcionou para estar aumentando a velocidade de carregamento. A gente sabe que tem várias os aparelhos aí que acabam descarregando muito rápido, e um dos maiores desafios da gente é estar aumentando a velocidade de carregamento, e a gente vem trazer todos os detalhes dessa solução aqui para vocês, tranquilo? Então o que é que acontece? A gente vai estar vindo aqui na Play Store, certo? E a gente vai baixar um aplicativo que realmente acelera esse tipo de procedimento, e a gente vem trazer aqui para vocês, tranquilo? O aplicativo, pessoal, seria esse aqui, ó. Ele está aqui localizado, seria esse aplicativo. Mas o que é que acontece? A gente vai desinstalar esse aplicativo e vai mostrar aqui para vocês todo o passo a passo para que vocês possam estar vendo como é que funciona para estar aumentando a velocidade de carregamento do seu aparelho. Então preste atenção, a gente vai vir aqui na Play Store, a gente vai estar digitando Turbo. O link desse aplicativo a gente vai deixar aqui na descrição, mas preste atenção, para facilitar a vida de vocês, a gente vai vir aqui em abrir esse aplicativo, né? Então quando a gente abre esse aplicativo, ou melhor dizendo, a gente vai desinstalar aqui o aplicativo, certo? Antes de mais nada, a gente vai desinstalar e vai instalar novamente para que vocês possam ver o passo a passo. A gente vai clicar aqui em instalar o aplicativo. Instalando o aplicativo, vocês vão ver como é fácil de estar se fazendo, melhorando a velocidade, melhorando o tempo para você estar com o aparelho totalmente carregado, que isso é muito importante nos dias de hoje. A gente vem clicar aqui em abrir, certo? Então quando a gente clica em abrir, a gente vai ter que fazer algumas configurações aqui para estar dando tudo certo. Então não adianta você pular o vídeo, que é interessante você pegar esses detalhes, o vídeo que vai ser bem rápido, tranquilo? Então a gente vai autorizar aqui o aplicativo acessar o nosso aparelho. A gente vai voltar agora, e ele voltando, nós vamos vir aqui nessa opção, beleza? A gente vai vir aqui, ele já vai abrir o aplicativo automaticamente. Aqui, pessoal, a gente vai vir aqui nesses três pontinhos aqui, ó, a gente vai estar clicando em definições, e a gente vai deixar todas essas barras aqui ligado, tranquilo? Então a gente vem deixar tudo verdinho aqui e vem clicar em OK aqui em cima, beleza? Então nesse exato momento a gente vai estar colocando que o carregador, cabo USB aqui do seu aparelho, certo? Para estar efetuando o carregamento. Então quando a gente colocar aqui o cabo USB, o que é que vai acontecer? Nós vamos ativar aqui essa opção modo extremo, ó, carregar os modos. Então tem vários tipos de modo: modo extremo, modo rápido, modo lento. A gente vai clicar aqui no modo extremo, e automaticamente quando a gente fizer isso, a gente vai estar clicando aqui nessa opção aqui de power, certo? A gente vai estar clicando nesse botão e automaticamente o aparelho já inicia aí esse carregamento mais rápido do seu aparelho. Então agora nesse exato momento a gente vai esperar e vocês vão ver que realmente o aparelho de vocês vai começar a carregar muito mais rápido que o normal. Então interessante, isso pode funcionar para vários aparelhos. A gente já testou aqui em alguns aparelhos e realmente mudou o tempo de carregamento dos aparelhos, mas o interessante é que você teste no seu aparelho e coloque aqui nos comentários se funcionou para o seu tipo de aparelho, porque se caso não funciona, a gente vai publicar outros vídeos para que vocês possam estar aumentando a velocidade de carregamento do seu aparelho, que é muito importante. Então compartilhe esse conteúdo aí nos seus grupos de WhatsApp, para os seus amigos, para que eles possam também estar fazendo isso. Então se você joga, se você usa muito aplicativo, interessante que você faça isso, esse procedimento no seu aparelho, para que ele volte a carregar um pouco mais rápido, facilitando a sua vida aí no dia a dia. Então se você gosta desse tipo de conteúdo, interessante é que você ative o sininho de notificações para não perder nenhum tipo de conteúdo e nenhuma dica que a gente vai estar lançando nos nossos grupos do Telegram, como também aí no canal no YouTube, tranquilo? Então até o próximo vídeo e valeu!